E aí galera, tudo na paz com vocês? Eu, o GuiSShooter, vou voltar para a pista com a continuação da gameplay de Blur. Carregando o jogo salvo. Pronto. Anteriormente em Blur. Um jogador. Modo carreira. Galera, no final da gameplay anterior, eu tinha liberado esse novo grupo de eventos. Sendo que não vou jogá-lo agora, porque tem mais eventos para finalizá-los aqui nesse primeiro grupo de eventos. Que são esses dois últimos aqui, destruição e 1 contra 1. Vou procurar jogar o máximo de eventos que eu conseguir. Não importa se eu chegar em primeiro, em segundo ou em terceiro lugar. O mais importante é eu concluir o máximo de eventos que eu puder. Vou de novo com o Challenger. Bora pra pista. Los Angeles River. Não sei se a pronúncia está correta. Objetivo principal. Objetivo de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Ah, galera. Consegui corrigir um pequeno problema técnico. Se é que eu posso dizer dessa forma? Que rolou na primeira gameplay. A minha voz estava muito baixa, não tinha como aumentar mais o volume do microfone, porque senão iria dar microfonia. E eu esqueci de abaixar, né, o volume. Não! Passei ainda, consigo passar ainda pro portal, no checkpoint. E eu tinha esquecido de baixar, galera, o volume do jogo. E a minha voz ficou muito baixa. E aqui, antes de começar a gravar essa gameplay, eu consegui baixar, galera. Lembrei e baixei o som do jogo, no caso, os efeitos sonoros. E agora vocês conseguem ouvir minha voz bem melhor. Tô sem munição. A picape amarela dá mais pontos. Mas errei. Toma! Aí, destruí a picape amarela e deixou o círculo, a bola vermelha pra trás, aí tomei tempo. E outra coisa, galera, a partir dessa gameplay, tenho que jogar sem rolar a música, tanto na partida, nas corridas, quanto também, galera, dos menus do jogo. Aí ia zerar ali o tempo. Toma! Toma! Isso porque, galera, já tinha gravado essa gameplay e quando eu fiz upload para o canal do vídeo, o vídeo sofreu direitos autorais. Foi detectado por direitos autorais em uma música. E para acontecer isso de novo, galera, a partir dessa gameplay, desse vídeo... Opa, completei! Em primeiro lugar, eu vou ter, galera, que jogar sem música, tanto na corrida, né, nas partidas, quanto no menu principal, em qualquer menu do jogo. Então peço humildemente que vocês desconsiderem isso, senão o vídeo... Opa, subi mais um nível de fãs, agora estou no nível 4. Senão o vídeo sofreria... Opa, Fusquinha e esse Siroco sofreria de novo a detecção por direitos autorais. Opa, não liberou, galera, esse último evento. Ah, eu acho que tem que chegar em primeiro lugar em todos os eventos e também concluir, galera, os objetivos e as corridas dos fãs, que são esses círculos amarelos no lado direito de cada evento. Tem mó tempão que eu não jogo esse game, mas acredito que seja isso, porque na época que eu joguei, galera, quando eu não chegava em primeiro, chegava em segundo ou em terceiro e não concluía esses objetivos e corrida dos fãs, eu jogava de novo até conseguir. E aí eu consegui chegar em primeiro lugar em todos os eventos. Dessa forma. Sendo que eu não vou fazer isso agora, galera, para não prolongar muito o vídeo. Agora eu vou para esse segundo grupo de eventos. Começar por esse aqui, ponto de controle. Vamos que vamos. Alright, this is you versus the clock. Get through as many checkpoints as you can before your time runs out. Passing through a checkpoint will buy you more time. Pick up stopwatches and use nitros to gain valuable seconds. Pass through the last checkpoint with as much time as possible. The amount of time you have left will determine your success. There are 3 time targets to aim for. Higher time targets will earn you more lights. Drive fast and stay sharp. Parece que a corrida é contra o tempo. Vou continuar com o Challenger. Opa, aqui o Fusquinha. Na vara, nem pensar. De novo com o Challenger. Vamos voltar para a pista. Centro de Los Angeles. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Ele é bem curto. É estranho, galera, jogar sem a música durante a partida. Ah, fica sem som nenhum. Só quando o carro começa a cantar pneu. E são os efeitos sonoros. Mas é melhor, galera, jogar dessa forma do que ter um vídeo retido por direitos autorais. O vídeo não ficaria literalmente retido, mas ficaria bem limitado. Ah, é, realmente, galera, corrida contra o tempo. Contra o tempo. Ai, o potenciador de velocidade ali. Ai, não peguei. Peguei esse aqui que é mais importante. Ai, aqui. Para de cantar que pneu que carro. Isso não é hora de driftar, não. Tô em segundo lugar. Bônus de tempo. Tempo extra. Bora, carro! Representa! Isso! Esqueci dessa curva, galera! Vocês também nem me avisaram, né? Corrida dos fãs. Não sei se eu consegui passar aí por baixo, por dentro, né? De todos os checkpoints. Ai, curva fechadona. Consegui. Isso, meu filho. Continue em primeiro lugar. Vambora. Mostra, GuiSShooter, como você é piloto de fuga. Sem bater, meu filho. Aqui. Peguei. Ai, deixei de pegar aquilo ali. Mais um aqui. Outro. Continua a reta. Isso. Agora acabou a reta. Ai, um potenciador ali bem na curva. Tinha que fechar ela bem. Fazer a curva bem fechada, mas não deu. Para de cadar pneu, carro. Vai. Vamos para a vitória. Em primeiro lugar, galera. Que beleza. Liderei de ponta a ponta. Era de fato corrida contra o tempo. Consegui. Tanto o objetivo dos fãs também, quanto também corrida dos fãs. Dessa vez não subi de nível. Agora sim. Corrida. De novo. Bora, Challenger. Voltar pra pista. A mesma pista que eu tinha jogado, antes. Destruição, sendo que agora são 3 voltas, porque é a corrida. O objetivo principal, de fãs, corrida dos fãs e o mesmo circuito que eu tinha jogado no evento Destruição. Boa, carro, representa mais uma vez. Uou! Vou pegar essa aqui. Quer usar o escudo. deixaram nada pra mim dessa vez. Ai, tomei no tempo. Você ataquei? Você. Ficou pra trás. Voou, decolou. E aí, irmão gêmeo? Deixa eu pegar essa bagaça. Olha lá, bola vermelha passando. Bola vermelha teleguiada. Toma! Deixei o bagulho pra trás e beijou bonito. Sai daí, deixa eu pegar. Deixa eu pegar. Só não deixou. Ai, deixaram a bola pra trás. Não deixaram pegar nada. Egoístas. Peguei. Quem vai beijar minha bola? Ninguém. Opa. Foi terceiro. Canta pneu lá no carro. Não é hora de driftar não o carro. Isso, acerta nele. Acerta em mim não. Vai, caça ele por mim. Acertei. Ai, destruiu o carro dele. Ai, deixei no ar. Já acertei o carro no ar, é isso mesmo. A impressão que eu tive foi... Ué, o carro foi explodido e apareceu aquele bem na frente. Tomou. Vai tomar outro tempo. Aqui, velocidade. Potenciador de velocidade. Preciso de uma reta. Derrapa não o carro, senão é de fritar. E vai jogar essa bola vermelha pra trás. Toma! Mas não peguei a ferramenta. Ai! Consegui passar. Ai, freia! Vou tentar, galera. Tinha que conseguir aqui. Vou tentar aqui ver se eu consigo. Deixei a bola vermelha pra trás. Ver se eu consigo passar aqui pelos checkpoints. Descarta isso. Desgraçado! Miseráveis! Não peguei! De novo! Parem de cagar isso! Não passei! Me preocupei ali! Escudo! O cara tá aqui na minha cola! Isso aqui é mais importante. Dá no pé. Mais um. Não, não, faça isso, carro. Não, descarta isso. Tem nenhum carro na minha frente. Não, não. Vai, carro, representa. Não, isso não, descarta. Vê se eu consigo agora. Já estou em primeiro lugar. Ninguém leva a cola. De novo essa bagaça. Freio, isso. Não passei de novo, galera. Tô prestando atenção no carro ali. Pronto. Em primeiro lugar, galera. Que é o mais importante. Não me liguei no checkpoint. Porque tava preocupado em o segundo lugar me passar. Subi mais um nível. Subi. Agora estou no nível 5 de fãs. Opa, 350Z. E F-150. Corrida. Opa. Now for a lesson in fan runs. You'll find one in every event. Trigger fan runs by simply driving through them. Once triggered, pass through all the gates that appear on track as quickly as possible. If you get through all the gates in time, you'll earn an extra life. Opa, 350Z, finalmente foi liberado esse carro. E vou jogar com ele. 350Z Nismo S-Tune. Bora pra pista. Mais uma vez. Tóquio, Chutoku. Será que é isso mesmo a pronúncia? Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Ele só tem 2 voltas, também é bem grande. O circuito é bem grande, por isso que, são só 2 voltas. Olha o carro, representa. Ah, qual foi? Vai vir passar aqui não. Lá passou. Qual é a Mustang? Passou a mim, passou meu irmão gêmeo aqui na minha frente também. Na minha frente, aqui. Meu irmão gêmeo. Tchau. Qual é a Challenger? Deixa eu pegar alguma coisa, seus egoístas. Ai, decolou ali. Oh, que curva linda que eu fiz! Será que eu consegui completar essa corrida dos fãs? Deixa eu passar aqui! Tome! Um só que tomou! Não tinha distância suficiente para acertar esse Supra. Deixa eu pegar! Peguei! Ai, tu beijei! Ai, quero completar, quero passar, completei. Ai, safado. Pegou meu potenciador de velocidade. Vai tomar. Vai, acerta nele, só de raiva. Isso, me mandou pegar. Ai, não peguei dessa vez, gente. Não peguei nada, quem mandou pegar meu potenciador de velocidade? Ai, não. Consegui desviar. Não consegui, desviei. Vai tomar, já tá explodindo. Toma, decolou, tchau. E não explodiu. Ai, carro, para. Errei. Vai tomar. Se não tiver o escudo e usá-lo. Uou. Vai driftar, carro. Isso aqui não é Need for Speed, não. E nem Velozes e Furiosos. Vai, caça ele por mim. Ai, deixou um bagulho pra trás. Sorte que eu consegui desviar. Na verdade, nem desviei, nem tinha visto. Passei do lado, mó cagada. Ah, agora eu não consegui passar aqui no peixinho. Toma, vai onde? Pega aqui. Isso. Tô em quarto, que absurdo. Vai, caça ele. Toma! Checão lindo! Que é de velocidade! Não! Ai, tomei! Vai de ETK, safado! Ai, diminui a velocidade pra poder pegar! Ai, tomei, galera! Ai, tô fumaçando! Tô na bosta! Exploda não o carro! A linha de chegada é bem aqui na frente! Mas valeu! Cheguei na hora certa! Venci, galera! Em primeiro lugar de novo! Que beleza! O carro já tava ruim já! Tinha acabado de regenerar o carro, já ia falar, me curar! Aí não consegui! O objetivo dos fãs! O objetivo de fãs! Opa! You can now enter Fan Favorite, which is headed up by Rymer. He's a veteran with a passion for crowd pleasing. To compete with him, you're really gonna have to put on a show. Camaro tirou onda. Opa, mais um novo grupo de eventos. Vou continuar nesse aqui, galera, para poder terminar os eventos que tem aqui. Até agora consegui completar em todos. Consegui completar todos em primeiro lugar. Faltam mais 3, já que esse último aqui não vou conseguir liberá-lo. Vou pra corrida. De novo você, representou. Bora, representa de novo. 350Z. Sanfran, Sausalito. É isso mesmo, pronúncia? Objetivo principal. De fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Também são só 2 voltas, também ele é grandão. A pista é bem grande. Ah, galera, parece que esse circuito é da abertura, da cena de abertura do jogo. Pelo menos é o que eu acho. Vai pra lá. Passar aqui não. Ah, passar aqui não. Isso, empurra meu carro. Foi cheio de bonito. Tirei onda, galera. Tomem. Não deixei ele passar. Isso aqui vai me ajudar. Sai minha frente. Ai, tomaram. Meu irmão tomou 350Z e o outro acabou ficando de ladinho. Ai, acertei nenhum deles. Não tinha distância suficiente para poder acertar. Toma. Tô passando. Não consegui pegar nada. Mas pelo menos passei na moral. Tchau. Deixa eu pegar aqui, Fusquinha. Sai. Ai, aqui. Potencial 2 de velocidade. Quem vai tomar? Você. Ficou na frente. Quer acertar aqui, branquinho lá na minha frente. Lá mais à frente. Fusquinha. Atrevido ele. Ai, não peguei. Aí o bagulho da bola vermelha ter ligado. Agora peguei. Potenciador aqui. Ai, não. Ai, que beleza. Tchau. Isso, escudo, valeu. Aqui. Não, freia, freia, freia. Ah, não consegui. Vai caçar ele comigo. Ai, tomei. Deixa eu me curar logo. Ai, não peguei ele. Toma. Fica pra trás. Você. Aqui, Mustang. Ai, joguei pra trás, acertei o carro errado. Ai, ele ia rodar. Ai, peguei. Não peguei. Ai, me quebrou, safado. Isso, acertei. Ai, destruí a bola vermelha que vinha atrás de mim. Vem, acerta aqui. Errou. Me acertou, mas não aconteceu nada. Vai de cagar essas bagaças. Ai, queria pegar aquela ferramenta que ele pegou, mas tá bom. Vai atrás dele. Acerta ele! Aí foi pra lá. Tem que pegar aqui a ferramenta. Mas tentei acertar, mas não vi. Deixa eu me curar logo. Preciso de um espaço. Cadê ele? Ele tá atirando em mim. Não, não. Parem de desatar isso, desgraça. Fora. Toma. Ai, o escudo, galera. Me esculachou. Vou chegar em segundo. Ai, que bosta. Deixa eu te passar. Isso, tomou duas vezes, galera. O tecão da bola vermelha que tava vindo atrás dele ainda tomou meu raio. Ai, que delícia. Foi esculachado, ainda cheguei em primeiro lugar. Que vitória maravilhosa, galera. Subi mais um nível? Não. Ponto de controle de novo. Vamos que vamos. Opa. Ok. You're doing great, but you still have a lot to learn. You have to think in 3 dimensions. Start focusing too much on what's in front of you, and you're gonna get hit from behind. Shunts can be evaded by swerving just before impact. Use your rear view and your ears so you don't get surprised. If you have a mine or a barge, you can use it defensively if something's coming at you. Some power-ups can be fired backward. Use reverse shunts and bolts to protect your back. Fire off a nitro backward, and it will give you huge braking force. Very useful for tight cornering. Normally you drop mines behind you, but you can also fire them forward for a short-range attack. Mastery of power-ups is key, but it's not going to take you all the way. Your car choice is important too. Think about the track and don't forget the racing line. That's it. Now let's see what you can do. Me amarro nesse carro, galera. Dodge Viper. Pô, me amarro nele. Opa, liberou aqui o Audi TT. Mais um 350Z. E o F150. Vou com qual carro? E lá embaixo, galera. Saúde. Ah, né? Como se fosse humano. Derrapante e aderente. Vou de TT. Bora pra pista. Porto de Los Angeles. Já tinha jogado nesse circuito. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. De novo contra o tempo. Qual carro representa? Já deixei para trás ali. Corrida dos fãs. Opa, tá escondido aqui. Bagulho escondido. Ah, outro lá no canto, lá embaixo, no lado direito. Ai, não quero nadar não. Não peguei nada. O ruim aqui, galera, é que tem muita curva. Não peguei. Aqui tem a caixa aqui, atrás da caixa eu peguei. Não sei se eu consegui chegar em primeiro não, galera. Já tá pelo menos chegar em segundo. Pega. Isso. Freia, carro. Você é mais importante. Ai, fechei muita curva. Ali atrás das caixas lá. O potenciador de velocidade. Vai, carro. Ai, quase beijei ali a beirada. Ai, não quero nadar não. Pega agora. Isso, peguei. Pega agora. Isso, garoto! Ai, tá muito veloz, não deu pra pegar. Ai, quase beijei de novo aqui na ali. Para de derrapar, cara. Ai, não consegui pegar dessa vez. Eu gastei todos os potenciadores de velocidade que eu tinha, galera, porque eu achei que era a última volta. Ah, não sei se eu consegui passar por dentro dessas bagaças não. Oi! Deu uns lags, galera. Desconsiderem esses lags que deram. Segura, peão. O carro derrapa muito. Acho que agora é a última volta. Isso. Ah, em segundo, galera. Não foi dessa vez. Mas não tem problema. O carro derrapa muito. Agora... mais uma corrida. De novo. Um 350Z. Bora voltar pra pista. Barcelona Oval. 3 voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Essa pista foi a primeira que eu comecei a jogar. Na primeira gameplay. Sendo que eu não sei se é a mesma. Não, não é a mesma não. É a mesma pista, mesmo circuito, sendo que agora ela tá... Ela está com novos caminhos. Deixar ela pra trás. Que absurdo. Pra cá, geral foi pra direita, eu vou pra cá pra esquerda. Deu certo, tava em último, estou em oitavo. Aqui é mais curto. Olha lá. Tomou. Mais um pra tomar. Tomou também. Oi, na batineta. Nos encontramos. Toma. Não, quero isso não. Ai. Toma. Tomou bonito. Aqui, potencial. Ai, safado. Ai, diminui a velocidade pra poder pegar. Vai beijar. Tomou. Deixei pra trás e ele beijou. Até arremei sem querer aquele, ele ter pego o escudo. Tomou. Foi em segundo. Ai, pensei que eu fosse um potenciador. Ai, tinha velocidade lá do outro lado, ó. Potenciador de velocidade. Pensei que aquele vermelhinho fosse um potenciador de velocidade ou algo do tipo. Velocidade não. Essa bola vermelha que está aqui na minha tela. Ai! Ai! Quem fez isso? Vai, se cura. De novo, acabei de acabar de me curar. Foi tu que me jogou? Se foi, tomou também. A disputa está acirrada, galera. Opa, preciso disso. Vai beijar? Beijou. Deixei pra trás, na frente dele. Que lindo. Ai, não. Peguei nada. Ai, beijei, galera. Vai, se cura. Como se fosse humano. Oi! Vem outro lá! Vem outro passando ali! Isso, passa por mim! Mais um! Passa por mim! Também vou nessa vibe, vou mandar também, vai lá! Ah, acertei! Toma, deu voo! Toma! Toma! Ah, errei! Nossa, foda, última volta, eu vou perder, galera. Ai, desgraça. Usei na hora certa. Errou. Não tem nada pra jogar nele. Ah, galera, perdi. A linha de chegada acho que é bem aqui. Na frente. Ai, passei. Beija! Não beijou. Ai! Beijei isso aqui. É um bagulho de velocidade. Me curar. É, aguenta firme, cara. Beijou. Ai! Tomei, galera. Eram dois atrás de mim. Vai, se cura. Ai! Cadê o som, galera? Venci sem o som, galera. Bugou o áudio do jogo. Mas venci. Ah, voltou o som. Tá, né? Opa, subi mais um nível. Nível 6 de fãs. Liberar mais carros? Sim. Nemesis e F100. Não liberei também. Normal. Agora é jogar esse próximo evento nesse grupo, próximo grupo de eventos, melhor dizendo. Galera, já que eu terminei esses dois primeiros grupos de eventos, os eventos que eu pude jogá-los, vou aproveitar para poder encerrar essa gameplay agora e voltarei em breve na continuação dela. Tamo junto e até lá! Oh, oh.